Opa, fala galera, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o David, bem-vindos para mais um vídeo no canal. Galera, estamos aqui para mais um vídeo de Wuthering Rives para vocês aqui no canal. Estou aqui com a gameplay de uma beta que tá rolando do jogo, tá? É uma beta asiática, porém, tenho eu, né, e algumas pessoas que eu conversei que praticamente seja a mesma beta, né, que vai chegar agora pro global. Tanto é que essa aqui tá em inglês já, então essa gameplay que vocês vão verem já está na versão inglesa. Eu vou comentar um pouco mais sobre o jogo, comentar um pouco mais das minhas expectativas para esse beta e também para o jogo, até porque eu trouxe aqui uma gameplay, mas uma gameplay, né, de PC e tudo mais. Vou falar também dessa diferença e do que eu estou esperando de Wuthering Rives, na verdade, em relação à sua versão para mobile, tá galera? Essa gameplay aqui, ela foi gravada com um celular bem potente, com o Snapdragon bem alto, né, acima de 865, com memória RAM de 12, tá, um aparelho com memória RAM de 12 GB de memória RAM. Então, mesmo assim, a gente percebe que o jogo em si, tá, eu tô aqui, ó, vendo aqui, tô aqui mostrando aqui pra vocês. Ainda assim, o jogo precisa, galera, de uma otimização, tá? Aqui nós estamos no início do jogo, a gente aonde escolhe a personagem principal, né? O jogo vai dar alguns personagens para vocês. E aqui vocês percebem que a diferença, né, da gameplay que nós vimos pela IGN, que eu até comentei aqui com vocês, né, de PC para a versão mobile real, ela é muito grande. Então aqui você vai estar vendo exatamente o que você, caso fuja, conseguir jogar, o que você vai estar jogando no seu aparelho, tá? Essa é de fato a versão mobile. O jogo, é lógico, é uma beta ainda, então o jogo ainda tem aspectos para melhorar, seja aspectos de gameplay e aspectos também visuais. Vocês percebem que o jogo ainda precisa adicionar algumas coisas, mas vamos comentar um pouco mais sobre o jogo em si, tá? Aqui a personagem começa num lugar ali livre, nessa gameplay, no início dessa beta, tá? Aí tem um direcional na esquerda, né, como vocês perceberam. Do lado direito tem um botão de pulo, o botão de esquiva ali e o de ataque, né? E também ele possui, a personagem possui uma velocidade muito rápida. E aquele lance da stamina, como eu expliquei pra vocês, aquela bolinha que quando ela ou corre ou ela escala alguma coisa, ela vai... um contadorzinho, como se fosse o tempo ali, né? Aqui já rola o gameplay, tá? Já mostra o personagem atacando com movimentos bem rápidos, ainda com um ataque mais simples. A câmera nessa versão mobile, ela é um pouco mais afastada do que na versão que nós vimos de PC e até mais nas CGs que foram criadas pelos desenvolvedores, tá? Então a câmera é um pouco mais como se fosse isométrica, pelo menos assim nessas gameplays que eu tenho visto nessa beta aqui, tá? Outro ponto que é interessante também é o visual do jogo. Ele continua aquele visual que, mesmo trazendo gráficos de anime e tendo alguns locais com bastante cores, né, as flores bem, com cores bem fortes, nós temos aquele tom acinzentadas nos locais, no ambiente. Isso deixando um pouco mais realista e saindo um pouco mais do desenhado, né? Isso eu achei legal também. E aqui, ó, o combate rolando, como vocês percebem, a personagem ataca muito rápido. E o ataque é aquele estilo que você clica no botão, ela já vai pro inimigo, né, diretamente. Ele tem meio que um marcador automático para marcar diretamente já o inimigo e você atacar. Ele é um action, como vocês puderam ver. É um gacha, vai ter personagens que você vai ganhar inicialmente, vai ter elementos de gacha que você vai ter que usar para conseguir personagens, tá? E continua a gameplay, ó, começa a liberar as habilidades, ela forma combos realmente incríveis, ó, com vários combos seguidos e ataques e movimentos diferentes, com isso criando combos, tá? Não fazendo combo, movimentos repetitivos, mas sim criando combos e mais combos, muito legal. Realmente o combate do jogo, até pelo que eu pude perceber aqui nessa gameplay, é um dos pontos que mais está fluido no jogo, né? É um dos pontos que mais realmente rolam de uma maneira realmente fluida, solta, e mesmo ele estando em uma beta, dá para perceber que o jogo tá, cara, tá bem bonito, tá bem interessante, e é lógico que a gente aguarda logo a sua chegada. Esse beta que vai rolar agora, né, vai começar agora no dia 24, por isso que eu tô trazendo para vocês uma espécie de preview, né, do que vai rolar. Então aqui já basicamente é o que vocês vão estar encontrando nesse beta, tá? O mapa, a jogabilidade, até mesmo a versão inglesa,
basicamente é essa daqui. Então finalmente eu pude trazer aqui algo real para vocês de mobile e atual, né? Que é uma beta que está rolando, né? Porém para a Ásia, só que alguns parceiros aqui conseguiu ter acesso, a gente está trazendo aqui para vocês também. Eu agradeço desde já também o Alisson da Família Gamezeiro, como sempre dando aquela moral. E galera, é um jogo que eu aguardo muito, que eu venho trazendo para vocês bastante conteúdo para vocês, e venho aqui com essa gameplay para deixar ela rolar na íntegra e comentar bastante com vocês, pra vocês já verem o que está acontecendo. Os e-mails já devem estar chegando para quem fez o pré-registro, já devem começar a chegar dia 24 e tal. Então é para a beta global do jogo, e aqui um pouco do que nós vamos encontrar, tá? Mais uma vez falando do jogo, aquele ali são aqueles locais aqui. Eu acho que são ele meio que libera alguns pontos ali de save ali, como se fosse um lugar seguro ali, um ponto de checkpoint ou algo assim. E até mesmo eu acho que uma espécie de marcador que amplia, né, as coisas no mapa, tá? Esse visual aqui, que ela vai encontrar aqui agora, é uma parada que chama muita atenção, porque todo jogo de anime, né, esses jogos actions que vem na mesma pegada, estilo gráfico, eles têm um ponto do jogo que eles fazem aquela visão do mapa, assim, que você vê tudo, e que fazem questão de lembrar Genshin Impact, né? Tower Fantasy tem esse momento, tá? E o The Ring Rivers também acaba de ter esse momento aqui, quando ela chega ali na beira daquele... aqui agora, quando ela chegou, e ela vai meio que vendo, né, o mundo, né, do jogo ao redor, criando, abrindo um mapa geral num campo de visão, mostrando realmente todo o conteúdo, o imenso mapa do jogo. É muito bonito, mas é sempre algo parecido com Genshin Impact, tá? E lembrando que esse jogo, potencialmente, ele não é só um concorrente de Genshin Impact para mobile, mas um dos jogos que pode ser, digamos que, ou vai desbancar Genshin Impact no mobile. Eu não falo em questão de qualidade ou ser melhor, Genshin Impact é maravilhoso, é um jogo que alavancou, inclusive, o meu canal. Mas eu digo em questão se ele conseguir otimizar, se ele conseguir ser um jogo mais acessível, um jogo onde a galera possa jogar de fato, onde seja bem otimizado, onde ele seja mais leve, nós teremos aqui sim um competidor, ou quem sabe um jogo que vai barrar com muito mais acessos, né, à plataforma móvel do que Genshin Impact, tá? Isso aí é um fato. Se ele trazer um jogo mais otimizado, menor, um jogo mais leve, não tem como, porque ele tem muita qualidade, tá? Aqui as personagens desceram após, né, aquela visão do mapa tudo ali. E agora, galera, é outra parada bem legal. As cinemáticas desse jogo, já na versão de PC que nós pudemos acompanhar, já mostrava realmente uma cinemática linda, tá? E no mobile ela não é diferente, tá? É lógico que dentro do gênero, dentro do mundo mobile, nós estamos falando aqui, né? É um gráfico dentro do que nós temos hoje atualmente para mobile, tá? Ainda pode melhorar? Pode, mas as cinemáticas estão algo realmente bem interessante, tá? São cinemáticas com tamanho ideal, com todos os detalhes e foco nas movimentações, e não é só aquela coisa pequena, mas é bem caprichado. Então as cinemáticas estão realmente bem interessantes, como mais uma que vocês acabaram de ver. Então tá incrível, cara, tá muito legal essa parte também, tá? E aqui continuando, né, a gameplay do jogo, a gente continua mais uma vez ali o contraste de cores, que é uma parada que é muito da hora nesse jogo, e que mais uma vez reforça o cinza ali do cenário, o dark do cenário com as cores, tá? Isso é outra parada que me chamou muita atenção também, tá? E aqui mais uma cinemática incrível, né? E as personagens já começando a estarem juntos ali para dar início praticamente ao pontapé do enredo do jogo, tá? E mais uma vez, a cinemática muito interessante antes de uma luta. Podia ser só apenas uma luta contra o chefezinho, mas tem uma cinemática bem interessante rolando por trás disso aí. E isso também mostra toda a qualidade desse jogo. E já está também há um certo tempo, né, em desenvolvimento, né? O jogo está chegando agora, né? E assim, é um jogo que, para mim, tem despertado bastante interesse jogá-lo. Nós estamos ainda o Solo Leveling, temos outros jogos nessa pegada, mas o The Ring Rivers, ele realmente me mostra ser algo que chega bem próximo, de fato, de Genshin Impact, né? E tem a mesma pegada, né? Ele vem, conseguiu trazer a mesma essência, e estamos falando de uma desenvolvedora que é a Kuro Games, que é uma desenvolvedora que o trabalho que ela fez em Punished Gloomhaven, mesmo que vocês digam, poxa, mas não é mundo aberto, David, né? Mas o trabalho gráfico daquele jogo,
E a otimização que aquele jogo tem dá uma esperança muito grande que o Tyrion Reeves também tenha um pouco dessa otimização. Punished Green Wave é um jogo extremamente incrível, bonito, com muitos conteúdos, com uma gameplay uma das mais diferentes nesse gênero que eu já vi. E ele consegue ser bem legal, ser bem leve, cara. Isso é bem interessante. Então vamos lá, galera. Vamos acompanhar a luta contra esse chefe. E aqui mostra aspectos de gameplay bem legal, tá? Primeiro, mostra que o chefe não é um chefezinho, né, bobo. A IA dele realmente ela tá funcionando bem, ele tira bastante dano. E se a personagem, né, os jogadores derem mole, ele vai, mesmo que uma luta inicial, ele vai sofrer muito dano, tá? As câmeras, elas são 3D, você precisa movimentar a câmera junto, ela não vai ir junto. Então você precisa movimentar também, né? Então é melhor pra mim. E aqui, ó, os combos, a sequência de combos, ele consegue criar defesas, tá? Ele consegue se desvencilhar um pouco da defesa. Ele consegue ser um adversário bem resistente, ele consegue causar dano, ó. Ali o clique no ataque normal, tá? Ele consegue fazer todos os paranauês lá, mano. Olha o que que ele mandou, se pega na personagem já era, mano. Ó, e ali vai desferindo golpes, vai fazendo vários, né, combos interessantes. Com isso rola uma cinemática junto, tá? E ali vai... tudo isso é um contexto maneiro dentro da luta, deixando realmente o jogo cinemática, muito interessante, mesmo dentro do combate. Isso é bem legal, ó. Totalmente action, tá vendo que ali as skills e habilidades levam um tempinho pra recarregar, ó. E aí quando elas recarregam, elas podem ser usadas. É lógico que vão ser extremamente úteis para formar combos, né? E as habilidades mais para estar destabilizando o inimigo, tirando ele, quebrando combos dele e tudo mais, tá? Então é muito interessante isso aqui. Já tem um botão de dash, que é essencial para esse estilo de jogo, mais do que obrigatório para mim. Tem um botão de pulo, a movimentação é extremamente rápida. A única diferença grande assim, em relação ao gráfico, né? Gráfico desse jogo para mobile e para PC, ela é monstruosa. Quem viu para PC vê toda a diferença. E também uma grande diferença nas câmeras, ela fica um pouco mais afastada do que do PC, ela é mais dentro dos ombros. E também a diferença do ambiente, né? A gente viu na versão de PC muitos elementos, né, compondo o mapa, muitas coisas. Você passava pelos mapas, você via muitas árvores, via muitas frutas, via muitos baús, muitos caixotes, muitas coisas. E eu acho que ainda está faltando um pouco de elemento dentro do mapa do jogo, na falta eles encherem um pouco mais o mapa de árvores, ou caixas, ou itens, ou animais, né? Deixando o mapa um pouco mais vivo, né? Dando realmente uma ambientação melhor. E aqui, ó, o combate continua rolando, você vê que não é um combatezinho qualquer, não é um combatezinho simples, né? Mas sim, é um combate bem forte, um combate realmente bem equilibrado. E você, como jogador, precisa realmente ter uma estratégia legal e um modo de jogo bacana, sair diferindo ataque, como muitos jogos para mobile hoje não vai funcionar. Você percebe que aqui o chefe vai para cima, o chefe tira dano, mas assim, a gameplay, essa gameplay em si, essa luta contra o chefe mostra realmente a grandiosidade do jogo e o quanto esse jogo está interessante. Tem seus pontos falhos, tem suas né, deficiências, tem. Mas, cara, é um jogo incrível, é um jogo que ainda pode melhorar muito, pode. Mas é aquela situação também, né? Se melhora muito o gráfico, o peso do jogo sobe, né? Então, às vezes, o gráfico em si não é tudo. Mesmo que esse gráfico seja interessantíssimo, tá? Não vai dizer que eu tô falando mal do gráfico. Dizendo que ainda pode ser melhor. Mas, como a gente vê em Genshin Impact, né? Se jogar ele no máximo ali, você não consegue jogar meia hora, né? Então, melhor que ele fique equilibrado graficamente, mas tenha um bom desempenho. Eu torço muito para que ele tenha um bom desempenho, tá? Aqui, ele foi jogado com um celular bem potente, né? Um dos celulares tops atualmente. Então, não dá nem para dizer que ele foi gravado com um celular intermediário ou algo assim. E ainda, ele percebe-se que ele precisa de mais texturas, percebe que os gráficos ainda precisam dar uma melhorada em alguns aspectos, o mapa precisa de mais elementos, então tem melhorias a serem feitas, isso é visível, mas essa gameplay ela mostra todo o trabalho do jogo, toda a beleza gráfica do jogo, todos os detalhes de Tyrion Reeves e de fato uma gameplay atual de uma beta que está rolando no jogo. Então basicamente o que nós vamos encontrar nessa nova beta, nessa beta global de Tyrion Reeves, está aqui, vocês estão acabando de ver, tá? É o que nós temos chegando para mobile nessa nova beta de Tyrion Reeves, na versão global da sua beta. E detalhes dos personagens estão insanos, estão as skins, né, as expressões faciais, né,
as texturas, né, das personagens estão algo realmente muito bem feitos. Realmente eu só tenho essas ressalvas que eu fiz para vocês em relação ao grau, um pouquinho do gráfico e muito mais realmente ao mapa e os elementos ainda que devem ser compostos no mapa, encher um pouco mais esse mapa. Tudo bem que essa beta aqui, o jogo está indo muito especificamente para a história, muito linearmente, né? E aquela gameplay da IGN ali era explorando, né? Então também tem essa diferença, né? Aqui ainda não está explorando, está indo diretamente para um ponto de missão. Mas ainda assim a gente espera algo surpreendentemente bom no jogo. Eu espero ser selecionado para estar trazendo gameplays para vocês e comentando sobre diversos aspectos do jogo, tá? E por essa gameplay, o que eu posso falar sobre cada detalhe que compõe o jogo é que o jogo está extremamente bem feito, está extremamente bom, bonito, bem trabalhado, com algumas pequenas coisas ainda serem feitas, mas é mais uma beta, então o jogo até o lançamento ainda provavelmente vai melhorar bastante. Eu tenho muita fé nessa desenvolvedora, acho que eles sabem trabalhar muito bem. Desde que esse jogo foi anunciado, eles prometiam trazer a mesma como é que eu posso dizer, a mesma experiência, né, que nós tivemos com Punishing Rave para dentro de Twin Reeves, porém o jogo dessa vez é em mundo aberto, tá? E aqui a parte dos personagens, upgrade, onde você upa personagem e você vai pegando aqueles itens lá e você vai usando para upar level de personagem. Você pode mexer em skin, é bem característico, não tem muita diferença, né? Alguma mais na layout, como funciona aqui, elementos, né, de habilidades, você escolhe uma habilidade específica para aquela personagem, vão funcionar como passivas e assim vai, tá vendo? Você pode acrescentar alguns detalhes, meio que uma build, você vai dar pontos específicos em alguns locais e é o detalhe de upar os personagens, tá? Acho que aqui não mostra nada sobre o gacha do jogo, que também tem. Você vai poder jogar com mais de um personagem também, vai poder trocar de personagem, tá? Então ele é bem semelhante a qualquer outro action RPG nessa pegada, como Genshin Impact. É a própria Tower Fantasy, apesar de Tower Fantasy ser um MMORPG, ele tem esses mesmos elementos, só que o gacha funciona um pouco diferente e tal. Mas ele também tem essa pegada futurista, como vocês perceberam, é um jogo bem sci-fi, ele é um pós-apocalíptico ali. Realmente bem sci-fi, mas mostra detalhes já de um planeta Terra devastado, né? Ao contrário de alguns outros jogos que já são outro planeta e tudo mais. E mostra um pós-apocalíptico muito bem feito, muito bem detalhado, onde os mapas e as texturas são bem legais e contrastam de uma forma bem bacana, com muitas cores e elementos mais acinzentados, dando um realismo misturado com o anime, né, com a fantasia e os personagens bem interessantes também. E essa gameplay eu queria mostrar para vocês um pouco disso do jogo, um pouco do conteúdo, um pouco do que o game vai trazer antes nessa beta global, que você vai estar encontrando, né, em relação ao jogo nessa beta global. Aqui com esses elementos e bem interessantes, com conteúdos bem interessantes para vocês estarem vendo e adicionando aí, tá, galera? Então, o jogo tem configurações disponíveis, você pode configurar o jogo, tem muitos elementos para vocês configurarem, modificarem personagem, upar personagem. É uma beta que aparentemente vai ser bem abrangente. Então assim, vai disponibilizar bastante recurso já para o jogador tá utilizando, upando o personagem. Perceberam que já amanheceu, então tá ali o sistema diurno e noturno, mudanças climáticas também que estão no jogo. E aqui você percebe que o mapa ainda vai se formando conforme a personagem caminha. Então é visível que o jogo ainda precisa de otimização, precisa, como eu expliquei para vocês, de mais elementos no mapa, principalmente na versão mobile, ó. Pega um negocinho aqui, o outro tá lá. A gente viu aquela gameplay para PC da IGN, a gente percebeu quanto o mapa do PC estava rico em recursos, em coisas, e aqui estão bem poucos elementos também de pedra, outros recursos ainda serem adicionados, e uma lapidação melhor na próprio gráfico do jogo, do gráfico da água, gráfico da pedra, o próprio mato. A ambientação ainda precisa de algumas melhorias ainda para ficar um pouco melhor, tá, galera? Ó, a personagem se movimenta livremente, aqui tá meio que uma exploração, tá? Tem um lugar para ir, ali deu para dar uma exploradinha ali, se você quiser optar, e depois você segue para a missão da história, tá? Como aqui foi para fazer uma gameplay para não ficar muito alto, a gente já foi logo, né, para a parte de missão, para poder adiantar um pouco mais. Não é missão, uma gameplay de exploração, mas sim mostrando de fato o jogo, a gameplay e o início praticamente dessa da beta, e como praticamente vai ser o início da beta global também. Ó, a personagem utiliza armas à distância, ó, o inimigo também ataca com armas à distância, ó. Mais uma luta interessante, aqui é um pouco mais fraca apesar de ser grande, ó.
E ele mostra realmente que a gameplay do jogo ela é extremamente boa, extremamente gostosa, bem polida, bem feita. E aqui, aqui nessa da captura, como eu falei lá naquela gameplay também, você vai enfrentando feras pelo mapa à vontade e você meio que captura essas feras. E você pode usá-las. Isso é bem legal, cara. É uma parada bem interessante isso mesmo, de fato. Você pode usar pra voltar, pode usar pra atacar alguém, outros inimigos. Você pode selecionar e elas são vindas em diversos tipos de categoria. Quanto mais difícil você... vai ser pra você matar uma fera lendária, não sei como vai funcionar aqui, mas né, melhor vai ser pra você usá-la, né? Então assim, tem a recompensa de você lutar contra uma fera bem difícil, capturar uma fera bem difícil, que é você meio que poder estar usando ela. Isso é bem legal, tá? E aqui no mobile acabou de ser mostrado, chegou nessa parte onde mostra a captura, né, de umas feras ali, mostrando como funciona realmente os detalhes de capturar as feras no jogo, tá? Então ele possui todos os elementos que tem para PC, ele traz para mobile também, a captura de inimigos, de monstros que você luta, todos os lances de escalar, o lance de elementos de teleporte, o gancho, o planador, tudo conforme de PC tá aqui no mobile também. Então, cara, tá muito interessante e tudo que tinha para falar de The Ring of Rivers e mostrar de fato antes dessa beta global aí para vocês, gameplay atual, mostrando o jogo no seu estado atual, como ele está e praticamente como ele vai vir nessa beta global. Essa beta aí tá rolando agora, então essa gameplay é recente, acabou de ser feita, tá? Não tem nem 4 dias que essa gameplay foi feita, e já dessa beta asiática, ainda mais já na versão inglesa, e muito certo de que tudo isso que estão vendo aqui é o que nós vamos ver também nessa beta global que está chegando de The Ring of Rivers. Eu queria falar um pouco mais com vocês disso, já com a gameplay da versão mobile de fato, em uma gameplay real, jogada por um player, não feita em computador ou em computação, mas já jogada por um player real, que realmente passou uma experiência bem interessante do jogo e mostra realmente quanto o jogo tá fluido, tá bom, mesmo ainda sendo beta. Eu tô muito ansioso para a chegada desse beta global. Beleza, galera? Espero que vocês tenham curtido. Vou estar encerrando por aqui. Fique com Deus, até o próximo vídeo. Fui, galera.